Grinja cuts off. Bem-vindo, você está no Esporte Interativo. Bola, bola para os primeiros 45 minutos de jogo. Jogada é boa. O desarme lá atrás. Sabe muito, né? Sabe muito. Jogada é boa. Demais. Olha o que ele tá fazendo, amigo. Responde essa aqui, ó. Por qual clube o argentino Tevez foi revelado? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Falei agora há pouco. O Tevez foi revelado por qual time? Boca Juniors, Corinthians ou Peñarol? Mande mensagem de texto de qualquer celular com a palavra Quiz para 49209. Quiz para 49209. São 50 mil reais. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Grandes craques, grandes jogos, estádios sempre lotados, uma maravilha. Fez bem o corte. É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil para absolutamente ninguém. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Tome de velocidade. Vem cruzamento. Tem bola cruzada para a área. É agora! É agora! É agora! É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. Toque de cabeça. Quem é que chega? E olha só que grande lance! Impressionante, vale a pena a gente
te ver de novo e você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. Esse passe longo não está funcionando. Você que está chegando. A gente vai para um rápido intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta com mais esporte interativo. Agora, muito mais emoção. Sabe muito, né? Sabe muito. Agora a bola no ataque. Coloca a velocidade. Chance agora! Vem no desarme lá atrás. Vem bola cruzada para a área. Agora a bola no ataque. Conseguiu sair bem. Ih, rapaz, pisou na bola para absolutamente ninguém. Já levantou a bandeira. Que grande lance! Domina a bola aqui para o setor defensivo. E olha só que grande lance! Botou a bola na frente. Vai pintar! É um show esporte interativo para você! Toque de cabeça, quem é que chega? Agora a bola no ataque. O toque de cabeça. O país da defesa. Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, melhor futebol do planeta. Sabe muito, né? Sabe muito. A chance agora. O país da defesa. A chance agora. Que você não. E aí o fim de papo, o árbitro do jogo tá tão entusiasmado com o nosso intervalo interativo que resolveu encerrar a partida. E atenção, cliente Tim, agora você pode ganhar uma viagem para Milão para assistir o...